Vambora? Então tá bom, vamos lá. O que que a gente vai ver aqui? Subprocesso de transação. Então vamos entender o que que é esse subprocesso de transação, que tem vários detalhes e eu quero conversar contigo hoje sobre isso. O subprocesso transacional, ele é marcado, né, por essa caixa retangular. É uma atividade com borda simples, dupla, uma dupla linha. Tá aqui, ó. É isso aqui, ó. É marcado dessa maneira. É assim que a gente identifica um subprocesso de transação, tá? Transação é um tipo de subprocesso. Contém o quê? Um conjunto de atividades. Elas são logicamente relacionadas, tá? E elas têm uma sequência aqui que eu pré-determino. Qual é a diferença entre uma transação, um subprocesso de transação e um subprocesso normal? Um subprocesso do tipo transação faz com que todas as atividades sejam então completadas com sucesso ou elas vão então ser canceladas. Quando eu falo aqui canceladas, isso significa dizer que elas vão ser compensadas. Tá bom? Então vamos entender isso aqui. A gente já viu em aulas anteriores que uma compensação é uma tarefa particular e ela não faz parte do fluxo e ela é utilizada para quê? Ela é utilizada para simplesmente desfazer uma atividade ou um processo, tá bom? Então, quando a gente tem um conjunto de operações para desfazer algo, uma atividade, tá? A gente utiliza, então, para desfazer uma tarefa de compensação. Mas vamos ver compensação dentro de um subprocesso transacional. Deixa eu aumentar aqui. Eu vou então expandir. Vamos lá. Pronto, ele está expandindo aqui, né? Eu tô percebendo um delay aqui no meu navegador. Absurdo, tá? Mas vamos lá. Ó, início, subprocesso transacional. Muito bom. Então a gente já conhece o que é um subprocesso, eu já recapitulei o que é uma compensação, e agora vamos juntar tudo isso no mesmo pacote. Tá bom? Vamos lá. Pegar aqui. Opa, agora ele fez, né? Ele estava me esperando. Então olha só. Eu criei aqui um subprocesso transacional e vamos fazer o seguinte, tá? Vamos voltar ao nosso exemplo do aluguel de carro, tá? Alugar carro. Então, eu começo aqui. Opa! Eu já começo aqui, tá? Direto do meu evento de início para essa transação. E o que que acontece aqui? Bem, eu tenho aqui uma atividade. Vou fazer o seguinte aqui. Eu vou começar aqui com um gateway. Um gateway. Opa! Um gateway paralelo. Um gateway paralelo. Onde? Enquanto. Enquanto. Vamos lá, deixa eu deixar aqui bem. Enquanto está sendo feito o pagamento, tem uma outra atividade aqui em paralelo que é feita então a reserva do carro. Tá bom? Então olha só. Imagina o seguinte. Opa! Imagina o seguinte aqui, ó. Eu tenho duas atividades ou dois caminhos que estão sendo executados ao mesmo tempo: pagamento e a reserva do carro. Logo depois que isso acontece. Então, olha só o que que acontece aqui. Vamos lá. Vamos botar aqui um outro gateway paralelo. Somente depois que isso acontece, opa, é que então vai finalizar o subprocesso. Tá bom? Um exemplo simples, sem complicação, e que faz parte do meu processo alugar carro. Ao mesmo tempo que está sendo feito o pagamento, eu estou disparando uma reserva do carro. Ou seja, eu pego o carro, estou entrando em comunicação, em contato
com um serviço da operadora de aluguel de carros, e que eu estou dizendo o seguinte, ó, segura o carro para o dia 15 de novembro, porque eu vou viajar, tá bom? Eu vou viajar. E ao mesmo tempo eu estou disparando para a operadora de cartão de crédito o pagamento em cartão de crédito, tá bom? Então, pronto, deixa eu botar aqui bonitinho. Pronto, em cartão de crédito. Agora, eu queria fazer uma pergunta para você. Pensa no seguinte, imagina, tá, que essa atividade aqui, ela dá algum problema, tá? Você concorda comigo que eu não posso ter o pagamento e não fazer reserva, ou só fazer a reserva e não ter o pagamento? Vai complicar a vida, não vai? É por isso que eu coloco tudo isso dentro de uma transação. Ou seja, eu garanto que tudo aqui vai ser completado com sucesso, ou seja, fazer pagamento e fazer a reserva do carro. Tá bom? Ou então, o que que acontece? Se cancelar, se eu tiver problema para contactar a operadora, então não vai ser feito o pagamento e eu também garanto que a reserva não vai ser feita. Ou, se eu fizer a reserva do carro e der algum problema, eu garanto que eu desfaço a reserva e desfaz também o pagamento. Como é que eu faço isso, então, nesse contexto aqui? Primeiro, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou, então, adicionar aqui, ó. Como é que a gente faz isso, tá? Deixa só eu fazer uma coisa aqui. Eu vou, então, utilizar um evento aqui de compensação, tá? Ó, eu coloco isso aqui na minha atividade. Primeiro, eu tenho que ter, opa, eu tenho que ter a preocupação aqui de pegar essa atividade, fazer pagamento, e o seguinte, tá? E o seguinte, eu quero executar, eu quero criar uma atividade de compensação, que é o quê? Cancelar pagamento. O que que eu estou querendo dizer com isso aqui? Eu estou querendo dizer o seguinte, ó. Aqui, tá vendo essa seta pontilhada aqui apontando para o cancelar pagamento? Pois é, essa aqui é aquela associação, né, para atividade de compensação. Então tá bom, tá aqui. Deixa eu aumentar aqui. Pronto. Significa o seguinte: se essa atividade, fazer pagamento em cartão de crédito, der problema, eu tenho uma atividade de compensação, que é cancelar pagamento. Eu também quero fazer a mesma coisa para reserva de carro, tá bom? Para reserva de carro. Então eu vou pegar aqui, eu vou criar um evento aqui, ó, e vou também me posicionar aqui, pronto, e vou criar também uma atividade de compensação para cancelar a reserva do carro. Tá bom? Muito bom, né? Perfeito. E tudo isso acontecendo aonde? Dentro do subprocesso. O que que eu garanto com isso? O que que você está vendo aqui? Lembra que, se eu estou dentro de uma transação, eu garanto que tudo funciona ou não funciona. Então, para que o subprocesso de transação ele seja finalizado com sucesso, todas as atividades, ou seja, reserva de carro e fazer pagamento, elas devem ser completadas. Tá bom? Aí sim, acabou esse subprocesso de transação, o que que vai acontecer? Olha o que que eu vou colocar aqui, tá? Só para você ver. Olha o que que eu vou colocar aqui. Imagina que você tem tudo aquilo que está lá, aí eu pego aqui o meu subprocesso, tá? Toda aquela mecânica, todo aquele trabalho que eu fiz, está aqui no meu subprocesso transacional, tá? Vamos lá. Hoje a internet não está me ajudando e o navegador também não está me ajudando. Mas legal, vamos lá. Vamos em frente. Olha a lentidão disso. O que que eu quero fazer? Eu quero dizer o seguinte. Ah, tá aqui, ó.
O que que eu quero fazer? Deixa eu ver se eu abro aqui numa outra aba. O que que está travando direto? Vamos lá, vamos ver se aqui vai funcionar melhor. Ah, funcionou melhor, ó. Beleza, vamos fechar aqui. Vamos lá. Deixa eu abrir lá o subprocesso lá. Desculpa, pessoal, mas hoje o meu navegador e a minha internet não estão ajudando. Vamos lá. É, não estão querendo ajudar mesmo. Mas tudo bem. Vamos lá. O que que eu quero fazer? O que que eu queria mostrar para vocês? Vamos pegar aqui um subprocesso transacional. Essa atividade aqui, né? Ela está ligada nela. Agora, imagina o seguinte: eu tenho toda aquela operação que eu mostrei para vocês aqui, tá? Só que aí o que que acontece? Vamos supor que depois desse subprocesso transacional, eu então faço o seguinte, ó. Eu faço alguma tarefa e aí sim. Eu cancelo o meu processo. Tá bom? O que que eu vou fazer dentro daquele meu subprocesso, que é efetuar pagamento, que é aquilo que a gente colocou aqui dentro, tá? Aquilo que a gente colocou aqui dentro. Depois disso, aí sim, eu quero enviar e-mail de confirmação. Somente depois. E sair tudo bonitinho, tá? Tanto é que, olha só, eu tenho uma linha. Isso significa o seguinte: sucesso, tá? Eu posso até botar aqui sucesso, mas não vou botar não, tá? Agora, imagina o seguinte: imagina que esse processo aqui, ele teve algum problema. E aí, como é que a gente faz isso? Eu posso criar aqui um evento, posso adicionar um evento de borda. Opa, o que que é isso? O que que é um evento de borda? Vamos lá, vamos entender o que é esse evento de borda aqui. Vamos supor que deu algum problema aqui, tá? Eu não consegui ou fazer o pagamento ou não consegui fazer a reserva. Nesse caso, eu tenho que dizer que esse subprocesso ele vai sair por um outro caminho. Ele não vai mandar e-mail de confirmação. Ele só vai mandar e-mail de confirmação se tudo der certo. E se tudo der certo, ele segue esse caminho aqui, ó, bonitinho, tá bom? Como é que eu faço? Eu adiciono um evento de borda do tipo, ó, cancelar, tá vendo aqui, ó, para apontar que isso aqui teve um fracasso, tá? Um problema. Aí eu crio o seguinte, ó, pronto. Primeiro, deixa eu adicionar ali o reserva feita. Aqui, ó. O que que eu vou fazer se teve algum fracasso, algum problema? Eu vou então avisar indisponibilidade, indisponibilidade. Vai que não conseguiu fazer a reserva porque nesse mesmo tempo alguém tentou e conseguiu antes alugar o carro primeiro. Tá bom? Então a reserva foi cancelada. Tá bom? Certo? Só que ainda tem um outro evento aqui. Bem, eu tenho aqui um sucesso, é quando dá tudo, opa. É quando dá tudo certo, tá bom? É quando dá tudo certo, tá aqui. Ó, confirmação, deu tudo certo. Nesse caso aqui, eu tive um problema, foi cancelado, vai que o cartão não autorizou, a operadora do cartão não autorizou, ou então a reserva também não foi confirmada porque teve algum problema. Nesse momento, é interessante a gente entender o seguinte: sabe aquelas atividades de compensação? Elas são executadas, tá bom? Elas são executadas. Ou seja, desfaz-se aquilo que foi feito e sai por aqui, ó, avisar a indisponibilidade. Só que eu ainda posso colocar um outro evento de borda aqui. Um outro evento de borda, tá? Que é o seguinte: em vez do cancelar, eu posso botar um evento de erro e tratar isso aqui, tá?
O que que é isso? Resolver com atendente. Resolver com atendente. Bem, deu algum problema, tá bom? A reserva, ela não foi possível aqui, deixa eu só organizar aqui. Pronto, aqui fica melhor, ó, fica melhor a visualização. Pronto, eu tenho três saídas para esse subprocesso, tá bom? Efetuou o pagamento e reservou o carro, ótimo. Eu envio a confirmação, reserva feita. Eu tentei efetuar o pagamento e automaticamente, e ao mesmo tempo, confirmar a reserva. Se deu algum problema, né, se não autorizou, se não autorizou a operadora do cartão de crédito ou alguém foi lá e alugou o carro antes, aquele mesmo carro que eu queria, bem, vai ser avisado a indisponibilidade, reserva cancelada. Agora, para que que eu uso esse evento aqui? Para que que eu uso esse evento? Bem, esse evento de erro significa que nenhuma conclusão, nada foi bem sucedido. Tá? Assim também como nenhuma conclusão de fracasso ocorreu. Aí a gente então utiliza uma exceção para mostrar o problema. O problema ele é detectado. Aqui nesse caso, tudo é interrompido, tá? Só que nesse caso aqui, não há compensação, tá? Não há compensação, tá bom? E aí precisa resolver o problema com o atendente. Por que que nesse caso aqui precisa resolver com o atendente? Porque nesse caso aqui, pode ser que a gente tenha debitado no cartão e não fez a reserva do carro, ou fez a reserva do carro e não foi confirmado o pagamento. Então, dessa forma, eu trato três maneiras diferentes e tenho três maneiras diferentes de sair do meu subprocesso. Sucesso, fracasso, tá? Sucesso e fracasso. Aqui é quando eu não consigo fazer uma daquelas duas atividades. E aqui é quando acontece uma exceção. Nesse caso aqui, da exceção, não é feita a compensação. Aqui sim é feita a compensação. Então, eu tenho um caminho para tratar quando acontece uma exceção que eu não sei qual foi ela e eu não consigo garantir essa compensação e aí eu preciso resolver com o atendente. Já reparou, parou para ver, pensar no poder que BPMN te dá? Pois é, né? Bem poderoso, não é verdade? A gente vai se aprofundar mais nas próximas aulas com relação a esse tratamento aqui de subprocesso. Mas o que a gente viu hoje? A gente viu um subprocesso do tipo transação, que significa que as atividades aqui dentro, elas são executadas. E caso dê algum problema, eu então ativo automaticamente, eu entendo que as atividades de compensação, elas são executadas. Tá bom? Se der tudo certo, sai por aqui, ó. E-mail de confirmação. Caso dê algum problema em alguma atividade, é feita a compensação e sai pelo caminho do fracasso. Ou seja, eu aviso a indisponibilidade. Olha, não deu certo porque. Não deu certo porque o cartão, seu cartão não autorizou. Ou então, não deu para alugar mais esse carro. Alguém foi lá e alugou na frente. Ou então, se esse subprocesso ele deu alguma exceção, que eu não sei exatamente qual é ela, aí nesse caso, eu não tenho a compensação e ele precisa resolver com a atendente, tá? Então, eu trato isso, o sucesso, o fracasso e os erros, ou eu trato aqui o erro, a exceção. Tá bom? Então, essa foi a nossa aula de hoje, onde eu mostrei para você um subprocesso do tipo de transação, que garante que as atividades aqui, elas são executadas, têm um sucesso. Caso não tenha um sucesso, eu então executo uma compensação. As atividades de compensação são então disparadas. Se tudo deu certo, segue por aqui, caminho do sucesso. Caso não, as atividades de compensação são ativadas e o caminho, a saída,
ela então toma esse evento aqui de cancelamento, onde eu aviso a indisponibilidade. Caso dê alguma exceção, ou seja, eu não sei, tá, o que está acontecendo aqui, a gente vai explorar isso mais para frente, tá? Esses eventos de erro, de exceção. Caso dê alguma exceção aqui que eu não consiga controlar nem mesmo a compensação, porque a compensação não vai ser executada, ele precisa então, o atendente, o cliente que está tentando fazer a reserva do carro, ele precisa então reservar com o atendente. Combinado? Bem, deixa eu voltar aqui.